severed head has been found in a shoebox at the rear of Joe Donuts on 53rd Street. A local vagrant has been apprehended. Other news today, continued gang-related violence has escalated around the city. One incident, a man was thrown out of a third-floor window and was beaten repeatedly with baseball bats. Nearby, police recovered a chainsaw that was used in Saturday's massacre. Our reporter, Corey Cockenheim, is at the scene. Thanks, Tom. I have here an eyewitness who saw the events that took place here on Saturday. Sir, what exactly did you see? I thought it was a big guy. O conjunto de missões a seguir lhe apresentará o conjunto básico de funções do jogo. O computador, às vezes, o ajudará com dicas. Você deve construir um albergue perto do seu QG. Uma vez pronto, coloque o inquilino nele e faça com que inicie a procriação de mais operários. Alô? Sim, chefe! Sem problema! Parabéns, está indo muito bem. Agora é preciso comprar um pouco mais de terra e construir uma fábrica de cimento e uma fábrica de acessórios. Quando a fábrica de cimento estiver pronta, envie alguns operários para reequipar a fábrica com 10 unidades de cimento. Lembre-se de procriar pelo menos mais 2 operários. Vamos! Sim, senhor! Ok! Alô? Ok! Alô? Sem problema! Senhor! Ok! Alô? Ok! Parabéns, está indo muito bem. Agora é preciso comprar um pouco mais de terra e construir uma fábrica de cimento e uma fábrica de acessórios.
Quando a fábrica de cimento estiver pronta, envie alguns operários para Reiki para a fábrica com 10 unidades de cimento. Lembre-se de procriar pelo menos mais 2 operários. Muito bem, agora é tempo de começar a fazer dinheiro. Primeiro, reforme o albergue fabricando um forno na fábrica de acessórios e instalando-o. Certifique-se de que a lanchonete esteja pagando aluguel todo mês. Enquanto espera, converta alguns dos operários em reparadores e faça-os cuidar das novas propriedades. Sim, senhor. Ok. Respeite o padrinho. É claro. Como posso ajudar? Alô? Você está aprendendo. Agora precisa de mais alguns prédios, além de ter de procriar mais pessoas. Construa outro albergue e um boteco. Faça um dos prédios procriar operários e o outro procriar mais inquilinos, para que substituam os que estão sendo usados. Para deixar todos felizes, faça algumas árvores na fábrica de acessórios e plante algumas nos terrenos dos prédios. É! Vamos! Sem problema! Thank you.
Você está chegando lá. Uma família mafiosa inimiga chegou à cidade e quero que você os mate o mais depressa possível. Certifique-se de usar um gangster quando for para o ataque e não um dos operários. Portanto, antes de cair em cima deles, crie um gangster do seu QG a partir de alguns dos seus operários disponíveis. Sim, chefe, sem problema. Qual é o problema? Vamos fazer. Ei, otário. Vamos fazer. Vamos fazer. Vamos fazer. Ei, otário. Ei, otário. Muito bem. Conseguiu acabar com eles. Agora preciso que destrua todos os prédios daquela família. Não quero traço deles. Mas agora há outra gangue na cidade, da família Barbino. Garanta que nenhum será morto, porque são muito poderosos. É melhor construir um hospital e restaurar a energia do seu operário para o que eu quero que faça a seguir. Também deve começar a procriar pelo menos um inquilino de nível 2 a partir de um dos seus negócios aprimorados e deixá-lo pronto para mais tarde. Vou conseguir. Senhor! Ok! Estou ouvindo. Vamos fazer. Alô? Vamos! Sem problema! Alô? Ok! É, vamos fazer. Sim, senhor! Ok! Ei.
Parabéns! Livrou-se de todas as evidências. Agora é tempo de cuidar da família Barbino. Quero que controle um dos negócios deles e venda-o apenas para mostrar quem manda aqui. Também precisamos começar mais negócios e fazer dinheiro. Portanto, derrube alguns vagabundos e leve-os para casa. Certifique-se de que começaram a usar alguns dos nossos novos negócios atualizados. Ok. Vamos! Sim, senhor. Ok. Alô? Ok. Qual é o problema? Ei, otário. Vamos fazer. Vamos fazer. Vamos fazer. Vamos fazer. Vamos fazer. Senhor, ok. Estou ouvindo. Vamos fazer. Alô? Sim, senhor! Alô? O que precisa ser consertado? Respeite o padrinho. Sim, senhor! Alô? Sim, senhor!
Sem problema. Vamos entrar. Sem problema. Ei, otário. Vamos fazer. Precisamos começar a eliminar algumas das outras gangues agora, mas em silêncio. Se construir um cemitério e largar os corpos lá, ninguém irá perceber. 3 pessoas deverão ser o suficiente por enquanto, para garantir que eles saibam quem manda. Marque o cemitério como terra nossa, colocando barris incendiados, cobrindo toda a área. Vamos fazer. Vamos fazer. Sim, chefe. Vamos. Como posso ajudar? Eles já eram. Eu envio os meus respeitos. Ei, otário. O que você vai ser consertado? Respeite o padrinho. É claro. Qual é o problema? Vamos fazer. Ei, otário. Vamos fazer. Estou ouvindo. Vamos fazer. Alô? Sem problema. Como posso ajudar? É claro. Ok. Vamos fazer. Vamos fazer. Vamos entrar.
Vamos fazer. Vamos fazer. Eu lhe envio os meus respeitos. Eles já eram. Eles já eram. É? Que otário. O que precisa ser consertado? É claro. Qual é o problema? Sim, chefe. Vamos! Vamos fazer. Vamos fazer. Alô? Entrem! Respeite, claro. Padrinho. Estou ouvindo. Vamos fazer. Ok, sem problema. Vamos! Vamos! É, ei otário, ei otário. Vamos fazer. Vamos fazer. Vamos! Vamos! É, vamos entrar! Vamos! Sim, chefe! Sem problema! É? Ei! Qual é o problema? Alô? Entrem! Vamos fazer. Estou ouvindo. Ei, otário. Ei, otário. Vamos fazer. Vamos.
É. Sim, chefe. Sem problema. Ei, otário. Alô? Ok! Ok! Alô? Vamos! Eu lhe envio os meus respeitos. É claro. Bem, estamos tendo muitos problemas com a prefeitura e precisamos ir devagar por um tempo. Colete alguns rádios da polícia e coloque-os nas calçadas para começarmos a ter algumas patrulhas policiando nossas propriedades. Garanta que todos os nossos negócios estão pagando no mínimo 10% da renda para o fundo beneficente da polícia e entregue um suborno de 10 mil para a outra gangue para que fiquem quietos por um tempo. Concentre-se apenas em construir algumas casas de nível 2 e o problema desaparecerá. Sim, senhor. Ok. Alô? Ok. Ok. Sem problema. Sim, senhor. Ok. Alô? Ok. Ok. Bem, estamos tendo muitos problemas com a prefeitura e precisamos... Sim. Sim, senhor. Ok. Alô? Ok. Sim, senhor. Ok. É? Respeite o padrinho. Vamos! Vamos tentar! É, vamos fazer. Ei, otário. Vamos fazer. Sim, chefe. Sem problema. Entrem.
Alô? Vamos tentar! Vamos! Ei! Estou ouvindo. Ei, otário! Vamos fazer. Ei, otário. Vamos fazer. Sem problema. Alô? Ok. Ei! É. Vamos fazer. Vamos fazer. Vamos. Alô? Vamos entrar. Eu lhe envio os meus respeitos. Vamos fazê-lo. É claro. É claro. É claro. Qual é o problema? Vamos fazer. Ei, otário. Ei, otário. Vamos fazer. Ok. Vamos. Sem problema. Vamos. Vamos fazer. Ei, otário. Vamos fazer. Sim, chefe. Entrem. Música.
Vamos fazer. Sem problema. Sem problema. Sim, senhor. Ok. Estou ouvindo. Vamos fazer. Vamos! Ok! Vamos! É... Precisa ser consertado. Vamos entrar. Não. Respeite o padrinho. É claro. Vamos fazê-lo. Sim, chefe. Sem problema. Entrem. Sem problema. É, vamos fazer. Vamos fazer. Ei, otário. Vamos. Vamos. Ok. Vamos entrar! Não é o problema. Vamos fazer. Vamos fazer. Vamos fazer. Sem problema. Acho que você conseguiu enganá-los. Agora é hora de criar o caos na oposição. Primeiro construa alguns bilhares e use os bandidos neles para cuidar de alguns dos negócios inquilinos deles. Mas antes que você possa construir um bilhar, é preciso invadir um construído pelo inimigo. Se alguém se opor, mate-o. É onde as coisas começam a ficar divertidas. Sem problema! Sem problema! Vamos!
Vamos fazer. Como posso ajudar? É claro. Sim, chefe. Sem problema. Ei, otário. Estou vivo. Alô? Ok. Sim, senhor. Ok. Ok. Alô? Vamos! Alô? Ok. Ok. Sem problema. Sim, senhor. Ok. Que precisa ser consertado. É claro. É. Vamos fazer. Vamos fazer. Vamos fazer. Vamos fazer. Vamos fazer. Respeite o padrinho. Vamos fazê-lo. Sim, chefe. Sem problema. Vamos entrar. Sem problema. Vamos! Vamos! Sem problema.
Vamos! É? Alô? Vamos! Sem problema. Qual é o problema? Eu lhe envio os meus respeitos. Claro. Ei. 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 Estou ouvindo. Ei, otário. Ei! Vamos! Vamos! É. Vamos fazer. Corrupção e violência atingiram uma pequena comunidade em Nebraska. Vários elementos criminosos de força da cidade semearam o caos nessa antes pacífica comunidade. Agora, ao vivo do local, nosso repórter Jim Flynn. Estou do lado de fora da prefeitura, onde toda a força policial foi presa pelo FBI, supostamente por terem aceito o suborno de uma gangue local. Fui informado de que vários cadáveres foram desenterrados de covas anônimas e que alguns desocupados locais desapareceram sem deixar pistas. Ao meu lado está uma testemunha que afirma ter visto um massacre da máfia. Senhor, onde estava quando viu esses fatos? Bom, eu e o Jed estávamos na floresta tentando pegar um rato que anda mordendo o pé da mãe dele nas últimas noites. E disse pro Jed
Que tal botar um pouco de carne seca em um balde? E aí o rato vem pegar, a gente esmaga ele com uma pedra e... Sim, mas sobre o assassinato... Não vi assassinato nenhum. Mas esta manhã você me disse que viu acontecer um assassinato. Me enganei. O cara com o chapéu me disse pra não falar nada. Ele disse que estava enterrando o tio dele na floresta e que o tio dele já estava morto. Mas o tio dele era mesmo barulhento para um morto, gritando e urrando, especialmente quando ficavam metendo ele de volta no buraco com uma pá. Vou deixar que vocês, ouvintes, cheguem às próprias conclusões. Aqui é Jim Flynn, de Hicktown, Nebraska. Quer comprar um rato? Vá embora. Você tem mesmo uma boca espertinha. E em outras notícias de hoje, uma perna cortada foi encontrada em uma sacola de compras perto da estação de ônibus da Rua 54.